Olá, pessoal. Primeiramente, boa noite a todos. Eu me chamo Lucas Lima e trago aqui um tema muito legal, que é Gambiarra, a perspectiva do desenvolvimento tecnológico dentro de favelas. Vou fazer aqui uma breve apresentação de quem eu sou. Então, eu sou engenheiro mecânico de formação. Eu possuo MBA em Gestão de Inovação, Tecnologia e Empreendedorismo. Atuo como professor, também tenho pós-graduação na área de Educação 4.0. Sou fundador da Enfio, que é a minha startup, que é uma startup voltada à democratização de tecnologias para favelas e também uma empresa de pesquisa e desenvolvimento de tecnologia voltada somente para favelas. Eu sou primeiro lugar e prêmio popular no Shell Iniciativa Jovem, que é um dos maiores programas de aceleração de startups do mundo. Sou top 5 Juventude Empreendedora, selecionado do, sou um dos 15 empreendedores do Brasil selecionados no programa de aceleração da Cervejaria Ambev. Também tenho premiação dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, sou TEDx Speaker, também faço parte da rede de líderes da Fundação Lema e atualmente eu sou reconhecido pela Be Good, que é a fundação da Beyoncé. Para a gente falar sobre a gambiarra e sobre a questão da democratização de tecnologia para favelas, a gente tem que fazer também um estudo territorial da minha comunidade, da onde a gente vai abordar esse tema. Porque para abordar esse tema de desenvolvimento tecnológico, eu trouxe a minha realidade. Eu sou cria do Complexo do Alemão, que é uma das maiores favelas do Rio de Janeiro, da zona norte do Rio, da zona da Leopoldina. E para vocês terem noção, o Complexo do Alemão é tão grande que ele tem uma área de 2,96 quilômetros quadrados. É uma área muito grande. Eu falo que eu sou morador de lá e até hoje eu não conheço 90, eu não conheço 5% do que o Complexo do Alemão é. O mais triste é que somos o pior IDH do estado. O Complexo do Alemão é compreendido em 13 comunidades, 13 favelas, e ele é considerado pelo estado do Rio de Janeiro um bairro. Então, a gente está em último lugar do IDH. Temos uma população total de quase 70 mil habitantes, sendo que de jovens de 15 a 29 anos, temos ali 32%, e 27% dos jovens de 15 a 17 anos, das 13 favelas do Alemão, estão fora das escolas. E aqueles que ainda estão nas escolas, não têm acesso a um laboratório ou internet banda larga em suas. Ou salas de informática, internet banda larga em suas escolas. E isso é um dado muito atual de 2021 do IBASE, que foi um estudo em conjunto com o IBGE e essa associação que faz a leitura de dados das favelas, que trouxe. E isso compromete muito quando a gente fala de tecnologia no Brasil, porque nem todos têm acesso. E quando eu falo de Rio de Janeiro, que é da onde eu venho, o Rio de Janeiro compreende o antes e o depois do túnel. O antes do túnel, que são as favelas, a zona norte do Rio, e depois do túnel, que é a zona sul, onde que todo mundo tem acesso a laboratórios de informática, cursos de robótica, programação. Há uma discrepância muito grande, porque a cada bairro que tu anda, o IDH, ele muda drasticamente. E para fazer isso, eu falo que, para entrar nessa questão de tecnologia, eu uso muito a cultura maker. Por quê? Eu fui conhecer o que é cultura maker aos meus 23 anos, quando eu me viro fundador de um laboratório maker, sem fazer a mínima ideia do que é cultura maker. Não faço a ideia, não fazia ideia do que era isso. Eu fui aprender depois de fundar um laboratório. E essa pesquisa eu realizei com 30 jovens aleatórios. E com esses 30 jovens aleatórios, eu fiz a pergunta, essa pergunta que eu botei no slide anterior. Você conhece o que é cultura maker? Os 30 jovens aleatórios me responderam não. Eu sei que para a maioria de vocês que estão assistindo um evento como esse, a Campus Party de tecnologia, todo mundo aqui deve saber o que é cultura maker, mas 30 jovens da comunidade do Complexo do Alemão não souberam me responder. Eu não fiquei assustado com o resultado dessa pesquisa, porque é algo que eu já esperava. Porque quando a gente fala de favela, a gente vê essa desigualdade, tanto social quanto tecnológica. Porque durante a pandemia,
Cerca de 59% dos alunos que teve essa questão do ensino híbrido, 59% dos alunos não assistiram às suas aulas. Por quê? A maioria das famílias são compostas de cinco pessoas e só tem um celular. E quando tem o celular, não tem internet banda larga. Então, a maioria desses jovens não tiveram uma formação de qualidade durante a pandemia. Isso é muito preocupante. Só que, depois de entender ali, quando eu perguntei para esses 30 jovens o que era cultura maker, eu falei, mano, tem alguma coisa errada. Se, pô, eu entendo o que é cultura maker, por que esses jovens não entendiam? E foi quando eu tive que ter o meu momento de retornar às minhas raízes. Não é porque eu queria entender, queria levar isso para todos de tecnologia, acesso, laboratório, impressão 3D, cultura maker, para todos, que todos deveriam saber aquilo que eu já sabia. Eu estava tendo praticamente ali meu momento de epifania, uma crise de colonizador, será? Só que foi aí que eu pensei e me refiz a pergunta: será que eu estou aplicando isso da maneira correta, falar sobre tecnologia através de cultura maker? Porque a cultura maker eu entendi que era algo americanizado, era gourmetizado para o local de onde eu vinha. E foi aí que eu lembrei de uma frase de um dos maiores educadores do nosso país, que foi Paulo Freire, quando ele fala que ensinar trata-se de aprender a ler a realidade, conhecê-la, para depois, em seguida, poder reescrever essa realidade. A gente ensinar é isso, entender uma realidade para depois transformá-la. E foi aí que eu pensei, cara, eu não tenho que perguntar para eles o que é a cultura maker para eles entenderem o que é tecnologia. Eu tenho que refazer a minha pergunta baseado na cultura local da qual eu sempre fui inserido. E foi aí que eu refiz a pergunta. Aí, mano, tu sabe o que é gambiarra? E a resposta dos 30 jovens foi automática. Os 30 jovens me responderam: pô, cara, o meu pai é fera, o meu avô é profissional, minha casa inteira é feita com gambiarra. E foi aí que eu entendi: cara, eu não tenho que ensinar cultura maker, eu não tenho que levar para dentro e colocar a goela abaixo desses jovens um ensino que é gourmetizado e americanizado. Eu tenho que ensinar aquilo que eles sabem. E aquilo que eles vão entender, o que vai dar acesso a eles. Então eu tenho que ensinar o que é gambiarra. Só que, para ensinar gambiarra, eu tive que ir mais a fundo, eu tive que entender o significado de gambiarra. E eu fui no dicionário da língua portuguesa e encontrei isso. Gambiarra quer dizer uma extensão elétrica formada por um longo fio com uma lâmpada na extremidade, que permite a iluminação em pontos diversos de uma área relativamente ampla. Ou um serviço elétrico mal feito, um gato de luz. Gente, gambiarra não é isso. Gambiarra é uma tecnologia que, para a gente da favela, é considerado uma ferramenta de resolução de problemas a baixo custo. E foi isso que eu entendi, que para ensinar tecnologia dentro de favelas, eu não tenho que ensinar cultura maker, eu tenho que ensinar gambiarra. Por quê? A gambiarra nada mais é do que um designer 100% brasileiro e uma tecnologia 100% tupiniquim. Eu uso isso como exemplo porque quando eu chego no Complexo do Alemão e sento com um jovem para conversar sobre tecnologia, a primeira reação dele é falar que aquilo ali não é para ele. É falar que aquilo ali não pertence a ele. E eu chego para ele e falo: pô, cara, isso daqui é um Arduino. Ele fala: tá, mas que merda é essa? O que que isso faz? Eu: não, pô, é uma placa de prototipação rápida que você faz programação em tipo C e você pode fazer N projetos de forma barata sem precisar fazer um emaranhado de fios. Ele: tá bom, mas que merda é essa? Ele não vai entender. Se eu chegar e falar uma linguagem técnica que eu aprendi dentro da faculdade, ele vai entender. Se eu chegar para ele e falar assim: ó, tá vendo essa placa aqui, rapaz? Essa placa aqui eu consigo fazer a automatização residencial de uma casa e ganhar dinheiro com isso. Essa placa aqui eu consigo fazer resolução de problemas que pode resolver o problema da tua comunidade, da teu vizinho, da sua casa.
E ele começa a entender, cara, Arduino é legal de se aprender. Foi nessa percepção que eu entendi que a gambiarra ela tem o teu poder transformador, tanto como ferramenta tecnológica e também como uma didática. Eu tive essa percepção porque, como um jovem da favela, eu tive o privilégio de ter acesso a muitas coisas da área de tecnologia muito novo. E essa minha percepção, ela não foi dada, essa oportunidade não foi dada a todo mundo dentro das comunidades. O que eu quero trazer aqui, com certeza que eu estou bem nervoso falando com todos vocês, mesmo que não fosse ao vivo, mas online, mas o que eu quero trazer aqui é que, através da gambiarra, eu consigo transformar a localidade onde eu moro, e através da gambiarra, eu consigo ensinar tecnologia para os jovens da minha comunidade com uma linguagem de fácil entendimento. Então, eu não preciso falar termos em inglês e eu não preciso falar termos técnicos. A gambiarra hoje é muito mais do que um prego que a gente coloca em nossos chinelos ou simplesmente um cato de luz. A gambiarra, para a gente, é ferramenta de transformação social. E isso, para a gente, que é o bacana. Eu queria finalizar a minha fala, mesmo que foi bastante rápida, com uma frase de um escritor que eu admiro muito, que foi escrita, essa frase foi falada numa entrevista em 1999 pelo escritor William Gibson. Para quem é de tecnologia e gosta muito do meio literário cyberpunk, sabe de quem eu estou falando. O William Gibson disse nessa entrevista que o futuro já chegou, só não está uniformemente distribuído. Essa frase ela foi dita antes dos anos 2000 e a gente está em 2021. E o que eu acho engraçado é que o futuro realmente já está aqui. Nós temos hoje ferramentas incríveis, como impressoras 3D, que é algo que eu fabrico. E temos também aí laboratórios maker em faculdades, instituições de ensino. Só que o que essa frase ela me traz é que devemos levar isso a todos os lugares. Eu falo isso para vocês como professor, como engenheiro, como negro, como favelado, porque o futuro realmente já está aqui. Já está aqui e a gente tem que distribuí-lo. Mesmo que estamos num país onde a questão que uma questão que não é totalmente democrático, o ensino, mesmo que estando na Constituição, o ensino ele deve ser para todos, a educação deve ser para todos. Infelizmente, essa educação não está distribuída. Nós temos que levar essa educação como agente de transformação, mesmo que sejamos poucos. Hoje, eu faço isso ensinando jovens sobre tecnologia numa linguagem mais acessível. Um dos maiores exemplos que eu falo nessa minha vivência curta como educador e também como pessoa é que nessa frase ela me diz o seguinte, que eu fui professor de uma escola chamada 42 Rio, ou Ecole 42, como muitas pessoas da programação conhecem, mas eu fui professor de um projeto da 42 Rio, no Rio de Janeiro, onde a gente deu um curso de letramento digital, onde a gente ensinava a plataforma Google, ensinava sobre Big Data, banco de dados. E os professores, a gente fez algo diferente. Bora botar professores que representem os jovens de favelas do Rio de Janeiro. Os professores eram eu e Nina da Hora, e tinham vários monitores que eram jovens talentos de favela. E nessa percepção eu tive como educador de tecnologia que o jovem da favela, ele nos vê como referência para eles, porque os feedbacks que tivemos foi, cara, é muito bacana ver pessoas que nos representam numa área que a gente nunca viu, que é a tecnologia. E isso nos marcou demais, porque dos 200 jovens que a gente lecionou, cerca de 10% já estão hoje participando de um vestibular para entrar na 42 Rio. É a nossa forma de distribuir o futuro. Atualmente, eu trabalho com a Enfio
que é uma empresa minha que eu fundei logo após de dar minha primeira palestra no colégio público falando sobre impressoras 3D. Essa é a minha questão de distribuir o futuro através da tecnologia das impressoras. E nessa escola, eu tive a minha primeira percepção que o futuro realmente não está distribuído. Porque eu falei 20 minutos da pior palestra da minha vida, eu nervoso igual, e tremendo igual uma vara verde. Eu falei 20 minutos com três bonequinhos impressos em 3D do Pokémon, um slide com fundo vermelho e letras amarelas. Eu que tenho miopia e estigmatismo, eu fiquei horrorizado com aqueles slides, que eu não conseguia ler nada. E dentro de uma sala com 100 jovens, eu fiquei 2 horas respondendo perguntas sobre impressão 3D. Só que, infelizmente, as perguntas não eram para falar, pô, legal, qual é a plataforma, a programação que você utiliza? Qual é esse material? Pô, mas qual é a placa, o hardware que você faz isso? Não foi isso que eles me perguntaram. A pergunta que me marcou, que me fez fundar o que eu faço hoje de democratização de tecnologia em favelas, era: eu consigo fazer o que você faz? Eu tenho capacidade de aprender? Meu pai um dia vai ter condições de botar uma máquina dessa na minha casa? Foi ali que eu entendi que a minha vida não é só fazer impressora 3D barata ou desenvolver tecnologia para empresas. A minha vida era compartilhar conhecimento com jovens que me viam como referência para eles. Distribuir o futuro com o qual eu tão sonhei. Então, por isso, naquele dia eu falei, cara, se em 20 minutos eu impactei a vida de 100 jovens numa sala de aula, o que eu não conseguiria fazer uma empresa de tecnologia dentro de uma favela? E aí eu fundei a Enfio, com o intuito de ser uma empresa de tecnologia dentro do complexo do Alemão, fabricando impressoras 3D, entregando assim para a sociedade uma tecnologia 100% made in favela, com os jovens da favela trabalhando para mim. Eu não cheguei a concretizar 100% desse meu sonho porque veio a pandemia, mas hoje a minha maneira de distribuir o futuro é com conhecimento. Hoje, quando um jovem chega para mim e quer aprender sobre impressora 3D, minha primeira percepção é ensiná-lo. Mas não ensinar com uma linguagem robusta e técnica, ensinar com a linguagem que eu aprendi desde moleque, que é ser favelado. É usar gírias, é usar a minha linguagem que eu falo com meus amigos numa mesa de bar. A minha forma de distribuir o futuro é o que eu faço hoje com a Enfio, que é uma empresa de 100% de desenvolvimento de tecnologia para favelas, para jovens de favelas. Atualmente, a minha missão com a minha empresa é criar uma das primeiras faculdades de tecnologia na favela. Fazer isso funcionar realmente. Por quê? Se o Estado não quer nós sendo cabeças pensantes, então a gente faz o nosso Estado. A gente cria. Porque o meu sonho não é ver só o complexo do Alemão virando uma Wakanda. É ver todas as favelas do Brasil. Porque a favela é potência e a favela é o futuro. Por isso, somos mais que uma estatística e nós somos o futuro. No dia que a sociedade perceber que a favela e o jovem favelado é mais que um dado de uma estatística de violência, aí sim a gente vai ver o que é um futuro uniformemente distribuído. Essa mensagem que eu quero passar para vocês é que o futuro ele pode ser distribuído com nós de tecnologia sendo agentes transformadores na sociedade. É essa a percepção que eu tenho. Porque a minha vida ela foi transformada com educação, tecnologia e gambiarra. E hoje eu faço isso através de uma sala de aula, através de palestras e através do meu instituto, distribuindo futuro para outros jovens que tiveram a mesma origem do que eu. Então, eu falo aqui para vocês que nós somos mais do que programadores, desenvolvedores de tecnologia que ficamos atrás de uma mesa. Nós podemos fazer e ser agentes de mudanças através do que nós sabemos.
Eu sei gambiarra. E vocês? Eu fico aqui com essa minha mensagem. Eu sei que eu estou nervoso para isso, mas eu estou muito feliz de ter essa oportunidade de falar com o Brasil e estar numa feira com qual eu sempre quis participar, seja como palestrante ou seja como ouvinte. Eu deixo aqui no finalzinho as minhas redes sociais e os meus contatos e meu e-mail, porque eu deixo sempre meu e-mail porque eu escrevi uma apostila ensinando como construir impressoras 3D de baixo custo e eu sempre dou ela gratuita. Quando as pessoas vêm me perguntar como você faz isso, eu falo que eu entrego isso de graça para as pessoas. Então aí tá as minhas redes sociais, tá meu e-mail, tá meu LinkedIn. Eu fico à disposição para qualquer dúvida, qualquer conversa, qualquer ideia. Pô, tá desenvolvendo um projeto, me chama para um litrão que a gente desenvolve junto. E é mais ou menos isso que eu queria passar para vocês. Muito obrigado de verdade por essa oportunidade. Eu fico imensamente grato por estar aqui compartilhando a minha experiência como distribuidor de tecnologia através da Gambiarra. Eu fico por aqui e vai ser um prazer enorme recebê-los todos nas minhas redes sociais. Valeu!